Pela primeira vez, foi Deus que me deu.
hoje, os sonhos serão vividos juntos e lado a lado seguirão o mesmo caminho. Para viver os sonhos de Deus em suas vidas, Pablo, receba agora sua noiva Juliane, que vem ao seu encontro, acompanhada de seus pais. Pedir as bênçãos de Deus, entrar na casa de Deus, casa de oração, participar de um momento como esse, certamente é algo maravilhoso. Cada um de nós que aqui está, queremos também ajudar a compreender a grandeza do matrimônio, do sacramento, a importância da família. Por isso, Pablo e Juliana, que nós possamos nesta tarde recebendo as bênçãos do sacramento do matrimônio, muitas portas possam se abrir na vida de vocês, lembrando sempre que a vida bem vivida no amor é algo sagrado, pois Deus está presente, onde Deus está presente, a bênção acontece. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão com o Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Oremos. Senhor nosso Deus, que desde a criação do mundo e de todo o gênero humano, que quereis a união do homem e da mulher, unir pelo vínculo santo do amor estes nossos filhos, o Juliano e o Pablo, que hoje se comprometem na aliança matrimonial, fazer que, dando os frutos da caridade, sejam testemunhas de vosso amor
na Santa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ouçamos a palavra de Deus, comunidade pode sentar-se. Leitura do livro de Gênesis. O Senhor disse: não é bom que o homem esteja só. Vou dar-lhe uma auxiliar semelhante a ele. Então, o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves do céu, e trouxe-os a Adão para ver como os chamaria. Todo ser vivo teria um nome que Adão lhe desse. O Adão deu nome a todos os animais domésticos, a todas as aves do céu, a todos os animais selvagens, mas Adão não encontrou um auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre Adão. Quando este adormeceu, tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. Depois, da costela tirada de Adão, o Senhor Deus formou a mulher e conduziu a Adão. E Adão exclamou: desta vez, sim, é osso dos meus ossos, carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque foi tirada do homem. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e eles serão uma só carne. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Feliz Jesus que teme o Senhor e trilha seus caminhos. Feliz Jesus que teme o Senhor e trilha seus caminhos.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é semelhante a um homem sábio que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava bem construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve as minhas palavras não põe em prática é semelhante a um homem sem juízo que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra aquela casa, e a casa caiu, grande foi a sua ruína. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, as multidões ficaram admiradas com o seu ensinamento, pois ele ensinava como quem tem autoridade. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Peço aos noivos também que beijem a palavra de Deus, assim como o Padre. A gente vê sempre esse gesto em cada missa, sinal do amor, a palavra de Deus, que nós devemos ter sempre em comunidade participante. Esse momento da reflexão nos passa muitas ideias na cabeça, tantas coisas. Poderíamos falar umas duas horas, né? O quanto esse momento é único, o quanto esse momento é significativo, o quanto esse momento traz ensinamentos para a nossa vida, especialmente um compromisso com Deus. E estando aqui hoje, Pablo e Juliana, celebrando este sacramento, este sinal sagrado, Deus que une, Deus que aproximou vocês no amor. E vocês não querem apenas viver um amor humano, mas querem que tão humano, tão singelo, tão comprometido, que seja divino, abençoado por Deus. E abençoado por Deus quando nós buscamos elevar e buscar ir além dos elementos físicos, materiais, e perceber que a realidade humana, como vimos na primeira leitura do homem e da mulher, já há 3.000 anos antes de Cristo, já se buscou compreender que o homem e a mulher, eles se complementam, têm uma reciprocidade. Os dois têm a mesma natureza, nenhum deve ser escravo um do outro, mas os dois devem se amar, se respeitar e por isso formar uma união. E esta união, justamente como nos lembra a primeira leitura, nos coloca diante desta exclamação, desta declaração de amor, se assim poderíamos chamar, essa declaração de amor, quando desde a origem, desde a criação, naqueles elementos mais simples da nossa vida, o homem olhou para a mulher e disse: essa sim, é da mesma essência que eu, ela é da mesma natureza que a minha, ela é diferente do que todo mundo, do que os objetos, do que os bens materiais, ela se chamará mulher. E é justamente o osso dos meus ossos, carne da minha carne, essência da minha essência, que quando o homem e a mulher compreendem isso, com certeza o caminho da vida a dois se torna muito mais simples, muito mais fácil, porque não tem concorrência, não é um querendo ser melhor do que o outro, não é um querendo às vezes pisar sobre o outro, mas é o contrário, quando a gente faz o bem um para o outro, quando estamos vivendo um amor sincero, iluminado por Deus, a comunhão de vidas, ela acontece de fato. E por isso hoje,
Juliana e Pablo, nós queremos lhe conhecer, exaltar. Como é bom a gente ser aquilo que Deus quer que a gente seja. Como é bom a gente viver aquilo que desde o nosso batismo, desde que a nossa fé, aquilo que a gente compreende que é a base da nossa vida, como é bom a gente ser aquilo que é. Isso não é difícil. Através da oração, através do entendimento da palavra de Deus, todos os dias dizer: Senhor, qual é a minha missão neste mundo? Em poucas palavras, Juliana e Pablo, qual é o meu lugar neste mundo? Tenho certeza que hoje, por esse matrimônio, vocês estão assumindo um lugar neste mundo, um lugar que vai fazer diferença na vida de vocês, vai fazer a diferença na vida, talvez, de muitas pessoas que vão olhar para vocês, seus amigos, colegas, e vão perceber como é bom e perceber como vocês estão construindo e vivendo esse grande tesouro na vida a dois, na vida de família. O Salmo nos falava: felizes os que temem o Senhor. É claro que muitos caminhos da vida às vezes nos conduzem à felicidade, às vezes a felicidade passageira, às vezes a felicidade de uma noite, às vezes a felicidade de um dia, mas aquela felicidade que traz paz interior, aquela felicidade que nos ajuda a perceber que não é um instante, mas é uma vida inteira, dedicada, fiel, é iluminada por Deus. Temer e confiar no Senhor, que tudo dará certo. Deus provê, Deus proverá. Por isso, a definição do Evangelho, quando nos conta essa parábola, essa metáfora da construção, né, de uma casa, de um edifício, que é preciso ter um bom alicerce, parece tão óbvio. Tudo que a gente faz, aquilo que se planeja na vida, não pode ser por acaso, não pode ser teu na teia, precisa ser algo realmente de uma entrega, que vocês possam construir realmente a vida de vocês, a vida da família, como já estão fazendo, sobre esse alicerce seguro, que é Deus, fé, um amor, vocês possam buscar sempre, todos os dias, e perguntar-se a si mesmo, perguntar-se para Deus, como Maria, como os profetas: Senhor, o que queres de mim? E até um olhar para o outro e falar: o que você espera de mim? Às vezes a gente não tem coragem, né? Mas esse diálogo aberto, sincero, nos ajuda a crescer muito. O que você espera de mim? O que eu posso melhorar? Esse é o caminho. É o caminho da perfeição, o caminho da bênção. Que o Senhor nosso Deus acompanhe vocês. Que esta bênção conceda especialmente a fortaleza diante das adversidades. Vocês até podem se perguntar hoje, Pablo e Juliana, na vida de família, o que seriam essas enchentes, essas tempestades, esse vento forte? O que seria? Será que a fofoca, as traições, às vezes as tentações, que a gente precisa fugir, que a gente tem que caminhar de cabeça erguida para não afetar e não prejudicar a nossa vida? Que assim seja. Convidamos agora as testemunhas, juntamente com os noivos, para nos colocarmos em pé. Queridos noivos, aqui estamos então para este momento sagrado, diante das testemunhas, da comunidade, reunido, sacerdote, na firme decisão de contrair o matrimônio. O sacramento, sinal visível das realidades invisíveis. E nós, olhando para vocês, certamente, temos a certeza de que muito mais do que aquilo que nossos olhos veem, é o que está presente no coração e na vida de vocês. Por isso, eu vos pergunto, Pablo e Juliana, vocês estão aqui hoje de livre e espontânea vontade? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro por toda a vida? Sim. Sim. Estão dispostos a receber e educar os filhos que Deus nos confiar
ensinamos o caminho de Cristo, o caminho de Deus, na igreja, na comunidade? Sim. Sim. E para manifestar esta aliança sagrada, o vosso consentimento, dêem-se as mãos um ao outro, olhando de frente. Eu, Pablo, te recebo, Juliane, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas. Eu, Juliane, te recebo, Pablo, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossas vidas. Deus confirme esta união, derrame sobre vocês os seus bênçãos. Lembre-se sempre que Deus uniu na liberdade, na consciência e no amor sincero. Não podemos separar. Pai, Filho, Espírito Santo. Acompanhamos a entrada das alianças neste momento. Essa aliança, sinal do amor de Deus em nós. Com essa aliança, sinal do nosso amor, escolhi te amar e assim viver ao teu lado para sempre. Hoje a minha vida primeiramente, como Deus fez uma aliança com o povo, desde o Antigo Testamento, através dos profetas, através de Abraão, Isaac e Jacó, e hoje nós pedimos, Senhor, sejam essas alianças abençoadas, sinal do compromisso, do amor sincero, da entrega mútua, da fidelidade deste casal. Sejam abençoados, em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amado para sempre, Juliane, minha esposa, receba essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sempre hoje a minha vida já não é mais minha, pois em um só corpo Deus nos une aqui. Recebe essa aliança, Pablo, meu esposo, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Minha vida já não é mais minha, pois em um só corpo Deus nos une aqui. Receba toda a comunidade também ficarmos em pé no momento. Saudá-los com uma salva de palmas. Um beijo dos noivos. Oh.
felizes participando deste momento, e nós também não queremos apenas bater palmas, mas nós queremos também rezar por vocês. Quem está aqui hoje será também um intercessor na vida de vocês. E se um dia às vezes sentir alguma dificuldade ou desafio, não tenham medo de mandar uma mensagem dizendo: reze por mim hoje de modo muito especial, estou precisando, nossa casa, nossa família precisa de bens. Por isso, quem aqui está é também um intercessor. Queremos rezar e pedir a Deus pela felicidade de vocês, os caminhos do bem, as portas que levam para a felicidade estejam sempre abertas. Tenha uma vida abençoada, uma vida próspera. E após cada pedido, vamos dizer: ouvimos, Senhor. Por este casal, Pablo e Juliane, para que o Senhor lhes conserve e aumente neles o amor, a união, a compreensão e a dedicação, e que nunca lhes falte trabalho, moradia e solidariedade dos amigos, rezemos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Para que, confiados no amor de Deus, possam sempre superar as dificuldades da vida, exercitando o perdão e o respeito, rezemos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Para que cada família seja um forte apoio para o crescimento da humanidade, na verdade e no amor, rezemos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Por todos os casais aqui presentes, para que, tendo participado das graças hoje concedidas a Pablo e Juliane, cresçam no conhecimento do amor de Cristo e na união fraterna, rezemos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Um instante de silêncio, cada um de nós, que leve seu pensamento pela sua casa, sua família, tiver alguma pessoa com maior dificuldade de convivência, às vezes de relacionamento, o Senhor venha trazer paz, diálogo. Ajude, Senhor, a trazer sempre o crescimento na fé e no amor em todos os nossos lares. Atendei-nos, Pai. Dai-nos a graça de uma vida feliz. E abençoai também todos esses vossos filhos hoje unidos em matrimônio, Pablo e Juliana, para que possam ser sempre confirmados na vivência do amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu convido neste momento para estendermos a nossa mão direita em direção aos recém-casados, para que as bênçãos de Deus sejam derramadas, para que mais uma vez pedimos, Senhor, esta bênção nupcial. Ó Pai Santo, o Criador do mundo, que fizeste o homem e a mulher a nossa imagem, a vida divina, a vida santa, ajudai-nos, Senhor, Pablo e Juliana, a manterem-se no caminho de Jesus. Nós os pedimos por estes vossos filhos, guiai-os sempre no caminho do bem, livrai-os das adversidades, desçam copiosas bênçãos sobre a esposa Juliana, sobre o seu companheiro de vida, Pablo, que a força do Espírito Santo os guie no caminho da santidade, encontrando a felicidade no amor conjugal ao lado dos filhos. Sirvam de exemplo, participem da vida de comunidade, busquem se alimentar do pão da Eucaristia, o pão descido do céu, na alegria dos novos, na tristeza vos procure, sinta em seus trabalhos a vossa assistência, nas aflições o vosso consolo. Nunca desanime, nunca perca a esperança. Enfim, ó Pai, após uma vida longa e feliz, mereço participar do Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém, amém. Muito obrigado. E agora juntos, preparando a mesa da ceia, onde Jesus se oferece como nosso alimento, que na casa de vocês, Pablo e Juliano, nunca falte uma alimentação saudável. Nunca esqueça que a mesa não pode ser substituída por um sofá, a mesa não pode ser substituída por um prato de comida na mão, a mesa é sempre a mesa da casa e aqui a mesa da Eucaristia. Nenhuma dessas mesas podem ser substituídas para quem quiser ser feliz. Rezemos como o Senhor nos ensinou, dizendo: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome.
venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Aqui está, Senhor, diante de vós, este casal e esta comunidade, te pedimos, Senhor, que nunca nos falte o sustento espiritual, nunca nos falte a oração, nunca nos falte a confiança em Deus. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Felizes os que temem o Senhor e trilham os seus caminhos. Felizes Pablo e Juliano, aqui está Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de quem creis em minha morada, mas dizei a palavra e sereis salvo. Que a palavra de Deus, a Eucaristia, nos prepare para a vida eterna. Amém. Que bom, Senhor, unidos em matrimônio sempre no si, e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento eu convido os noivos a olharem aos pais, e essa mensagem que eu repito agora é em nome de seus filhos. Queridos pais, hoje é um dia muito especial em nossas vidas, e não poderíamos deixar de dedicar um momento de homenagear aqueles que nos criaram e nos acompanharam em cada fase de nossas vidas. Esperamos que essa mensagem possa expressar um pouco do amor que sentimos por vocês. Com carinho, seus filhos, Pablo e Juliano. Abraço que ampara e alegra.
é muito mais do que um mandamento, né? É muito mais do que uma obrigação. É a lei da vida, né? A lei da vida é a vida que nos ensina, é da onde viemos e para onde queremos ir. Que vocês possam continuar com esse amor, esse carinho, esse respeito, para que também as gerações que se sucederem, né, tenham sempre respeito e cuidado pelos seus pais. Então é assim que a gente faz, né? Que a gente olha sempre e valorize, né, o nosso ninho, né, valorize a nossa casa. Tem algumas dificuldades, tem uns contratempos, mas nós precisamos amar as pessoas, não como nós gostaríamos que elas fossem, mas nós devemos amar as pessoas e os nossos pais, assim como eles são. Que assim seja. E vamos pedir uma Nossa Senhora, especialmente, que acompanhe a vida de vocês também, e diante de uma pequena imagem que aqui temos, da Mãe Aparecida, que na casa de vocês tem também sempre um lugar de oração, a Bíblia Sagrada, a imagem de Nossa Senhora e o crucifixo, Jesus que deu a sua vida para nos salvar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. E aqui também a nossa comunidade, dedicada a São Cristóvão, que ele sempre nos acompanha nas estradas também, né? Sejamos quem dirige, possa sempre dirigir com consciência e também dirigir a nossa vida, né? Não só dirigir os veículos, mas dirigir a nossa vida, guiados por Deus. Por isso invocamos três vezes a jaculatória. São Cristóvão, rogai por nós. São Cristóvão, rogai por nós. São Cristóvão, rogai por nós. Chegando ao final da nossa celebração, né, do casamento, do matrimônio de Papa e Juliana, lembramos que o matrimônio não termina aqui, né? Este é apenas o ponto de partida. E a partir de agora, no dia a dia, Papa e Juliana, que vocês vão viver de forma concreta todos os compromissos aqui assumidos. Tenham uma vida muito feliz. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Senhor Deus e Pai, te pedimos mais uma vez, conceda as bênçãos sobre as nossas famílias, nossos lares, especialmente hoje, esse casal que assume os compromissos para uma vida inteira. Possa, Senhor, guiá-los todos os momentos em suas decisões, com sabedoria e discernimento. Todos vós, irmãos e irmãs, desça a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Permaneçamos na paz, o Senhor sempre nos acompanha. Graças a Deus. Convido agora para fazer, nós assinarmos ato de casamento, juntamente com o casal de testemunhas de cada lado. É você o brilho dos meus olhos, é você que pinta os meus sonhos, fez morar em cada pensamento meu, teu abraço é abrir, tão doce te querer, é você que acalma os meus olhos.
Todos que